Então é isso, pessoal. Vejo que já configurou aqui com sucesso. Já instalou aqui com sucesso no iPhone, tá certo? E eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir aqui já a tela do meu iPhone aqui, ó. Vejo que estou aqui com a tela do meu iPhone, certo? E então agora com isso a gente pode estar visualizando aqui. Vejo, pessoal, que a primeira coisa que ele pediu aqui é permissão, então. Ele está dizendo que o aplicativo, esse que a gente acabou de criar, está pedindo acesso à localização, tá certo? Enquanto você usa o aplicativo. Então, permitir ou não permitir? Quem usa iPhone sabe então que é assim que funciona. Então, eu vou dar um permitir aqui, certo? Permitir. Ok. Veja, pessoal, que ele já apareceu que entrei em uma região do iBeacon, ok? Vou pedir para o meu filho Gustavo, beleza, Gustavo? Beleza? Tá, caminha, faz favor, até ali a porta lá do quarto, lá, faz favor. Até eu falar para ti, ele tá saindo, tá, pessoal? Tá indo lá, tá saindo com o iBeacon, tá levando na mão. Vai mais, Gustavo, ainda continua na região, que ele continua pegando aqui essa região. Vai mais, Gustavo, pode ir. Veja que ele saiu da região e já está voltando. Volta aqui, Gustavo. Volta aqui. Chegou aqui e agora voltou para a região do iBeacon. Agora peço para que o Gustavo vá lá embaixo, Gustavo, e busque aqueles dois que estão lá embaixo. Então, pessoal, é só para mostrar para vocês que ele está funcionando perfeitamente essa questão dos beacons aqui. O Gustavo foi lá embaixo buscar então os meus outros iBeacons aqui, para vocês verem então que daí quando ele chegar aqui, ele vai ter entrado nessas outras duas regiões, tá ok? Tá chegando aqui o Gustavo, beleza, Gustavo? Beleza. Ok, tá chegou aqui o Gustavo, então estou aqui agora, pessoal, nesse momento com três iBeacons. Olha só, vejo que estão aqui em três regiões de iBeacons aqui. Deixa eu só acionar aqui a câmera. Certo aqui, onde é que está aqui, pegar aqui a câmerazinha aqui. Ok, olha ali, tá aqui os três iBeacons, né, Gustavo? Beleza pura? Beleza? Então é o seguinte, Gustavo, pega esses três iBeacons aqui, por favor. Leva lá embaixo na sala lá, Tá bom. tá ok? Leva lá na sala. Então tá saindo com os iBeacons aqui. E vocês vão ver então que ele vai começar a sair, tá ok? Olha aqui, ó, vai começar a sair. Ainda não saiu, né? Tá saindo da região aqui ainda. E aí daqui a pouco então ele vai aparecer então que saiu aqui das regiões. Tá? Isso, pessoal, abre uma gama aqui de possibilidades impressionante, impressionante. Ó, veja que ele saiu de uma, saiu da outra e saiu da outra. Ou seja, eu não tenho mais nenhum iBeacon perto de mim aqui que o Gustavo já saiu com os iBeacons, está lá longe, tá ok? Então, pessoal, isso aqui, vocês viram então que está funcionando perfeitamente agora, tanto no iPhone. Gustavo, tá voltando? Volta aqui, Gustavo. Gustavo está chegando aqui. Tá, entrou aqui, chegou aqui, estamos aqui de novo com os iBeacons, está na região aqui dos meus iBeacons. Então, pessoal, vocês viram que está funcionando isso aqui perfeitamente, tanto no Android, que a gente testou, quanto no Mac. Então, veja que nós temos aqui, ó, aqui é do Android e o Mac, ó, tá vendo aqui? Aqui, ó. Opa. Tudo bem, já perdi a conexão aqui com o meu Android, mas com o Mac tá um ok aqui. Então, pessoal, é isso. É só para vocês verem então que está funcionando perfeitamente então aqui no Android e também no Mac. Porém, veja, pessoal, que fica uma coisa meio estranha. Por exemplo, tudo bem, entrou, mas quem que entrou? Certo? Em qual região? Qual dos iBeacons? Como é que eu vou saber, por exemplo, que iBeacon é um, que iBeacon é outro, etc. Então, então agora já estarei mostrando mais coisas para vocês. Vamos melhorar aqui essa nossa programação, porque o que eu mostrei agora foi extremamente o básico do básico. Agora a gente vai poder então começar daqui para frente e mostrar para vocês como fazer para a gente poder identificar qual que é a região que eu entrei, né? Qual é o meu iBeacon? Como é que eu faço para identificar,
um determinado iBeacon, tá certo? E depois que eu vou saber se eu entrei na sala, se eu entrei no banheiro, se eu entrei numa loja, no shopping, em qual lugar que eu tô, certo? Depois tu pode tentar identificar qual é o celular que entrou, qual o número do celular, qual a pessoa, né? Enfim, então é a tua imaginação é o infinito. Então daqui para frente, então a gente vai evoluindo a programação, não só mostrando que entrei numa determinada região de beacon, certo? Isso aí, mas também a gente vai ver como fazer para identificar qual beacon que eu entrei, certo? Para mim depois poder com isso identificar e saber qual foi a região e tudo mais, tá bom? Um grande abraço, até mais e tchau.